Tirando suas dúvidas. Oferecimento Clínica Sample, cirurgia plástica e odontologia estética. Clínica Vitalmed, cirurgia de cabeça e pescoço e estética avançada. Visari, hospital de olhos, sua visão levada a sério. E Medical Saúde Familiar. E olha só a pergunta. Qual a diferença entre hipertensão ocular e glaucoma? Quem responde é o Dr. Cláudio Vieira, oftalmologista. Bom dia, Dr. Cláudio. Bom dia, Maíta. Bom dia a todos. Hoje a pergunta é: qual a diferença da hipertensão intraocular e glaucoma? Uma pergunta extremamente importante porque há muita confusão. Glaucoma é a doença do nervo óptico acompanhado ou não de pressão intraocular aumentada ou não. Então não é porque você tem glaucoma que você vai ter a pressão alta. Então glaucoma é uma doença do nervo, então o nervo já está doente. Essa pressão que normalmente pode estar alta, mas tem pacientes com a pressão baixa também, glaucoma de pressão baixa, essa pressão alta, essa pressão elevada vai danificar mais o nervo óptico, ok? E se o paciente tem glaucoma de pressão normal ou pressão baixa, que pode se chamar também? É mais complicado, porque a pressão dele já está no nível de normalidade e ele continua tendo destruição do nervo óptico. Então, glaucoma é uma doença do nervo acompanhado ou não de pressão intraocular alta. Isso é uma doença. Tem que ser diagnosticado pelo oftalmologista através de uma consulta oftalmológica, através da verificação da pressão, avaliação do fundo do olho, fazendo exames como uma campimetria, agonioscopia, paquimetria, até uma tomografia do nervo óptico. Agora, hipertensão intraocular. Nós temos pacientes que têm só a pressão alta dentro do olho. Ou seja, ele passa acima da média normal da população, ok? Normalmente a população tem em média 10 a 12 milímetros de mercúrio de pressão intraocular. Pode até 20, 21 em média, ok? Mas isso não é glaucoma, isso só é hipertensão intraocular. E o que pode causar? Pode causar cefaleia, dor ocular, um mal-estar. Às vezes o paciente tem uma pressão intraocular um pouquinho acima da média, você reduz a pressão com colírios e o conforto do paciente vai ser melhor. Então, glaucoma é uma doença do nervo óptico acompanhada ou não de pressão intraocular alta ou baixa, de forma simples. E hipertensão intraocular é o aumento da pressão intraocular sem dano do nervo óptico, sem doença. Tudo isso é controlado, é claro, pelo oftalmologista e o responsável que conhece as doenças oftalmológicas. Procure sempre o seu oftalmologista. Obrigado, bom dia, boa semana a todos.